Bom, pessoal, aqui nas minhas mãos está o OnePlan 6, né? Depois de 37 dias úteis, se eu não me engano. E já percebo aqui, né, alguns riscos de caneta. Isso deve ser na alfândega, provavelmente. Bom, a caixa provavelmente foi aberta na alfândega, né? Então vamos terminar de abrir aqui. Bom, aqui está a caixa do OnePlan 6. Eu acho que é igual a que vem o OnePlan 5T. Vamos abrir aqui para ver. Bom, e aqui está o OnePlan 6, como vocês podem ver. Deixa eu puxar aqui. Nossa, ele é bem mais fino do que eu imaginava. Eu acredito que os Correios abriu, né, o pacote, porque geralmente ele vem com plástico, né, tipo um plástico bolha, e eu percebo aqui que não tem. Mas essas são as primeiras impressões, né? Eu vou tirar aqui esse plástico. Só ligar ele aqui. Bom, aqui eu tô ligando ele. Bom, como vocês podem perceber, eu já liguei, já instalei todos os aplicativos aqui. Bom, eu já coloquei aqui, né, o desbloqueio facial e o desbloqueio pelo sensor de pressão digital. Vamos ver se é tão eficiente quanto parece. Bom, está bloqueado, agora vamos tentar desbloquear. É bem rápido. Olha só. Aqui, ó, ligou, vou desbloquear, ó. É muito rápido mesmo. Agora vamos desbloquear pela face, né? Vou virar para o meu lado. Nossa, muito rápido. Olha só. Eu vou abrir aqui alguns programas para vocês verem que ele é muito rápido, né? Olha só. Olha a rapidez, cara. Eu nem vou dar corte nessa parte do vídeo para vocês verem que ele é muito rápido. Olha só. É muito rápido, cara. Vou tirar algumas fotos, colocar no vídeo para que vocês vejam, né, a qualidade. Pessoal, se algum de vocês querem adquirir esse produto, né, o link vai estar na descrição com cupom de desconto. O maior concorrente do OnePlan 6 é o Galaxy S9, né? Mas a diferença é o preço. Entre na descrição do vídeo, vocês vão entender o que eu estou falando. E para finalizar, eu quero falar uma coisa, né? O OnePlan 6 é um dos smartphones mais rápidos do mundo, se não o mais rápido. E você pode adquirir esse produto por um preço que vale a pena. Então, não deixa de dar uma olhada na descrição, galera. Um grande abraço, até mais.